É importante a gente falar sobre isso também, porque aí acaba ficando muito um caminho linear, onde a gente consegue um sucesso, a gente viraliza ali, chama atenção e as oportunidades acontecem, e às vezes não. Existem muitos artistas que eles viralizam, acontecem, e depois a gente não escuta mais falar deles dentro do Brasil, porque acontecem os contratos leoninos, acontece a falta de suporte jurídico, a falta de informação. Esse foi meu caso. Eu entrei em processos, aconteceram coisas na minha carreira que interromperam o meu trabalho musical, mas eu tive a saída de continuar trabalhando em outras áreas e também sempre foi muito importante para mim me impor enquanto artista no geral, atriz, cantora e compositora. Eu sempre quis levar muito essas duas profissões e hoje eu acho que o mercado ele está mais abrangente nesse sentido de que o artista ele pode ser múltiplo. Então, Pedro pode ser DJ, ele pode ser compositor, ele pode cantar e produzir a arte dele, como eu também posso atuar e cantar, e não necessariamente no mesmo trabalho. É, tem pessoas que trabalham com dança e também estão indo para televisão, enfim, para audiovisual. Mas eu acho que até uns 5 anos atrás isso era um pouco mais assim gringo. Né? Na gringa isso já é muito comum do artista ser múltiplo, mas no Brasil ainda tem caixinhas. É, a pessoa tem que trabalhar num tópico, numa carreira. E é muito importante a gente dar essa autonomia para os artistas também de poder entender que tem outras formas.